Nesta semana, moradores turcos correram para as lojas para comprar óleo de cozinha em meio aos rumores da escassez do produto por causa do conflito na Ucrânia. Os óleos de cozinha estão enfrentando uma tempestade perfeita. Até 60% das exportações de óleo de girassol da região do Mar Negro estão sendo adiadas na atual campanha de comercialização por causa da invasão da Ucrânia pela Rússia. As plantações de girassol e milho, que devem ocorrer em breve, também devem ser menores na Ucrânia e na Rússia. Há apenas um mês, a empresa esperava que as exportações de óleo de girassol do Mar Negro aumentassem mais de 2 milhões de toneladas. Mas não se sabe o quanto disso será perdido por causa da guerra. A crise vai muito além do impacto das exportações de grãos, por mais críticas que elas sejam. A Rússia também é um fornecedor-chave de fertilizantes. Praticamente todas as principais culturas do mundo dependem de insumos para potássio e nitrogênio. E sem um fluxo constante, os agricultores terão muito mais dificuldade em cultivar tudo, de café a arroz e soja. A Rússia e a Ucrânia são conhecidos como o celeiro do mundo. E, sinceramente, há poucos lugares no planeta onde um conflito como esse poderia criar um golpe tão devastador. Esse impacto, com certeza, vai reverberar em todo o mundo. O Brasil, mesmo sendo uma potência agrícola, os agricultores ainda não conseguem os fertilizantes de que precisam, porque os varejistas relutam em fornecer cotações de preços. A China, que é um dos maiores importadores de alimentos do mundo, os compradores estão aumentando as compras de milho e soja dos Estados Unidos. Em meio a preocupações de que menos embarques de safras da Rússia e da Ucrânia possam desencadear uma disputa global por grãos. No Egito, as pessoas estão muito preocupadas que os preços dos pães possam aumentar pela primeira vez em 4 décadas. Enquanto dentro da própria Ucrânia, a comida está acabando em algumas grandes cidades. Como resultado, os preços globais dos alimentos já estão em níveis recordes, com o índice de referência da ONU aumentando mais de 40% nos últimos 2 anos. Essa onda teve consequências devastadoras. A insegurança alimentar dobrou nos últimos 2 anos e o Programa Mundial de Alimentos estima que 45 milhões de pessoas estão à beira da fome. As balas e bombas na Ucrânia podem levar a uma crise de fome global a níveis além de tudo que já vimos antes. Essa crise atual vai piorar as coisas, principalmente levando a fome a níveis sem precedentes, já que o conflito transforma milhões de pessoas em refugiados e eleva ainda mais os preços dos alimentos. Aqui no Fatos Notícias você fica por dentro de tudo o que acontece no Brasil e no mundo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora e ative todas as notificações para ficar por dentro de tudo o que acontece no Brasil e no mundo. Muito obrigada por assistir até aqui e até o próximo vídeo. Thank you.